Galera, eu tô repostando esse vídeo porque o YouTube excluiu o meu outro vídeo por conta das músicas, por conta de algumas imagens. Então eu resolvi repostar porque tem muita gente cobrando, porque tem a segunda parte no meu canal e tem muita gente cobrando. Sumiu o vídeo da lareira, tem gente que tava usando o vídeo para construir a sua lareira em casa. Então o YouTube foi, infelizmente eu perdi o vídeo. Mas enfim, tô repostando ele, como eu já tinha salvo esse vídeo no meu computador, eu tô repostando ele pra vocês, tá bom? Galera aí que tava pedindo, tá aí. E obrigado, gente. Obrigado por seguirem o canal, obrigado pelos comentários e pelos likes. Fiquem com Deus e até mais. Lembrando, não deixe de se inscrever e compartilhar para mais pessoas. Gente, até mais. Tchau, valeu.